Mudar com o animal, como deve, não biore, não como deve, já que não acho. Ao colombiore, mas sacará melhor a mano, via mano. Aí tu via torá, via mano. Ao colombiore, a mãe gata lire. Olha aí, animo. Aí, animo. O tio do coelho. Mas aí, dia feito. Dia feito. E que usina? Querua? Ok. Mas que bolo? Quando vamos? Com a marida. Jore! A tempo é ali. Com a Gina? Guruku? Com a Gina Torot, que é uma mãe. Very good. Ana Makur. Samaritan Kurukumesha Kumwe, Munipi Mwe. Go Wakira Pora, Situ Ayari Tuanyora. Nandore Merali. Nantuntore Meratin Kaiga. Ogan Retukunya Kuremisokur. Pokonya. Eu saio de gato com a gente toda melhor. Ele ainda. Nem tu canto, eu tô. Que ainda é sem beira. E não na boca. Minha mão. Mal crombo, eu. Eu não sei o que eu vou ter. Olha, melhor. Nem tu caiga. Buaya tu le, na otor buaya buaya red, buaya mah.